Alexandre XRE300. Meu carro. Estamos aqui em Jaboatão dos Guararapes. Passamos ali na JL Parts. O Eduardo ali na Vestes. Comprou umas luvas. Ele dá no chão. Acho que depois desse branco dá, não dá? Ou não? É, dá. Calma aí. Que é, tá, né? Estamos em Jaboatão dos Guararapes, ali na frente, um pouquinho mais na frente já é Recife. Os sinais aqui são sincronizados. A faixa de pedestre está apagada. Lá na JL Parts é geladinho. Uhum. Show de bola. E agora eles que vai botar um freezer lá, né? Com o pessoal se refrescar com bebidas, água de coco, etc. Isso vai ficar massa. Aeroporto de Recife. Ah, os aviões estão todos enfileirados ali.
dá um arranco aí. Vou pra frente, vou pra trás, é tufo. Vai pra frente, vai pra trás e fala o quê? Vou pra frente, vou pra trás e bato o capacete no teu. Aí faz como? Quanto dá arranco? Aí faz truco, é? É. Vai ter que segurar bastante pra não bater. Deixa eu aumentar aqui o volume. Deixa eu ver se eu achar o botão. Achei. Ali é o ó. Calor, tá como? Ô, oh, tá uma lua. Meio dia em ponto. Tá um sol pra cada cabeça. Se tivesse uma jaqueta com ar-condicionado, né? Uhum, ou que ela ficasse fria por dentro. Então. Seria bom. Viaduto Tranquedo Neves. Do restaurante é rodízio.
motorista fechou, não foi? Foi, mas é, tem que ter paciência. Ele tá olhando pro outro lado, aí não viu. Ah, finalmente, ó, filmando aqui e pegando o avião pousando. Olha aí. É o Airbus. Uhul. Você já sabe que é o Airbus pela aquela moldura preta no para-brisa, né? No vidro da frente do avião. Até o próximo vídeo. Valeu, se inscreva no canal, comente, compartilhe.